Fala aí galera, beleza? Hoje falaremos sobre quando provavelmente o anime Black Clover vai retornar. Como sabemos, o anime Black Clover foi exibido até o episódio 170, que adaptou ali até o capítulo 270 do mangá. Atualmente o mangá já tem mais de 373 capítulos, ou seja, daria para fazer pelo menos duas temporadas do anime. A Pierrot poderia fazer uma segunda temporada adaptando o final do arco de Spades, que daria ali por volta de 20 episódios para concluir esse arco. Aí depois a Pierrot também poderia dar uma pausa e fazer uma terceira temporada, o que daria mais ou menos ali mais 20 episódios. Assim eles teriam tempo suficiente para produzir a segunda e a terceira temporada, mantendo a qualidade, e também seria uma forma de não acabar passando a história do mangá. Bom, agora eu acredito que a volta do anime Black Clover só deva ocorrer entre 2026 e 2028, pois até lá Pierrot já vai ter acabado de animar a temporada final de Bleach, que vai acabar lá em 2025, com a sua quarta temporada. Assim a Pierrot já poderia focar totalmente na animação da continuação de Black Clover, e nesse formato de temporada iria atrair ainda mais pessoas e não sobrecarregaria o pessoal lá da Pierrot. Pra quem quiser conferir, eu fiz uma playlist de como seria a segunda e a terceira temporada do anime Black Clover em formato de episódios. Quem quiser, dá uma conferida lá e eu continuo exatamente de onde o anime parou e vou até os acontecimentos recentes do mangá, beleza? Então, confira aí a playlist. Essa daqui foi a especulação de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Então, um abraço para quem ficou até aqui e até o próximo vídeo. Fui!